falando com ele, já avisei, começa em 2 minutos. Ele já está no ar já. Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a esse que é o primeiro evento do Projeto Super, o Super Tech Week. O Projeto Super é um projeto de capacitação realizado pela Universidade Federal do Amazonas em parceria com a Samsung Eletrônica da Amazônia e é executado em várias unidades acadêmicas. Ao longo desses 4 dias, nós teremos uma grande programação com palestras e com apresentação de projetos que é o resultado do trabalho de 1 ano dos alunos e das alunas do Projeto Super. Serão várias palestras onde vocês poderão aprender, interagir, compartilhar. Então aproveitem, a programação está muito rica e muito interessante. Boa tarde, amigos e amigas. Chegou a vez de conversarmos sobre ferramentas para a educação na Super Tech Week. As apresentações da trilha 6 vão acontecer em 3 momentos, hoje e amanhã pela manhã. Então, se esta é a sua área, já coloca na agenda. Vamos ao tema desta trilha, ferramentas tecnológicas para a educação. E para apresentar os trabalhos, convidamos o professor Disney Douglas, doutor em Engenharia de Sistemas e Computação pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Seja bem-vindo, professor Disney Douglas. Olá, pessoal. Muito bem-vindos aí a mais uma sessão de apresentações aí do Super, né, Super Tech Week. Essa semana que está sendo maravilhosa, aí a gente está fazendo aí a apresentação dos trabalhos. Então, você vai ficar conhecendo um pouco mais dos trabalhos desenvolvidos pelos alunos. Hoje é um dia muito especial, porque hoje é o dia 2 de maio, é o Dia Mundial em Celebração das Mulheres na Matemática. Né? Essa data ela foi escolhida em homenagem a Marian Mizanik, e ela foi a primeira mulher ganhadora da medalha Fields em 2014. Né? Então, é um fato muito importante, a medalha Fields é como uma premiação assim, muito importante, pouquíssimas pessoas têm acesso a essa premiação, né? E essa data aí em comemoração a essa conquista, e por conta dela ter nascido no dia 12 de maio de 1977. Né? Então, parabéns aí às mulheres em ensino, né, que a gente tanto valoriza aí. Então, vamos começar aí a nossa apresentação com o primeiro Fast Pitch, que é intitulado Trajetória e Influência da Escola de ULM na Visão dos Docentes do Ensino do Design, um estudo de caso na Faculdade de Tecnologia da UFAM. Os alunos envolvidos são Bianca dos Santos Costa, Luciano Conceição Lima, Sabrina Dolores Santos César e o professor orientador é o professor João Caldas do Lago Neto.
Trajetória e influência da escola de UMI na visão dos docentes, um estudo de caso na Faculdade de Tecnologia da UFAM. Integrante do grupo, professor João Caldas do Lago Neto, orientador Bianca dos Santos Costa, Luciano Conceição Lima e Sabrina Dolores Santos César, todos alunos de design e bolsista super. Como foi definido o tema do artigo? A Escola de UMI foi uma das escolas selecionadas para o nosso artigo científico. A partir dela, o estudo foi voltado na Faculdade de Tecnologia da UFAM. Para trabalhar no artigo, tivemos a oportunidade de escolher entre três escolas de design e suas influências no mundo. A decisão final foi trabalhar com as escolas de UMI, não apenas focando nas suas influências no Brasil, mas também uma visão mais local, estudando sua influência na Faculdade de Tecnologia da UFAM. Processo de desenvolvimento e coleta de dados. O desenvolvimento do trabalho foi tendo como base artigos científicos e um formulário na plataforma da Google Forms para o público-alvo. O formulário possui no total de 12 perguntas. Está dividido em duas partes. As informações foram coletadas no período de 13 a 29 de janeiro de 2021. Devido à falta de informações no questionário da parte dos profissionais egressos, foi escolhido trabalhar apenas com os docentes. Um breve resumo do novo artigo é que é uma pesquisa bibliográfica e apresenta uma discussão teórica partindo das descobertas realizadas com base em artigos científicos com o objetivo de analisar e estudar a trajetória da influência da Escola de UMI na aplicação ao ensino do design na Universidade Federal do Amazonas, sobre a perspectiva dos docentes da Faculdade de Tecnologia. Ao analisar os dados da pesquisa, é possível perceber que a maioria dos docentes já carregam mais de décadas de experiência dentro das salas de aula, e que muitos também obtiveram títulos como mestrados e doutorados em design, de modo que o método de UMI sendo utilizados, observados e recomendados por docentes com tamanha experiência e conhecimento da área, mostra como estes métodos permanecem atuais e geram impacto dentro do curso de design. Obrigado pela atenção. Muito bem. O próximo vídeo é intitulado O Olhar do Design sobre a Tipografia Digital para Disléxicos. É um fast pitch que vai ser apresentado. Os alunos envolvidos são Felipe de Oliveira Ribeiro, Vitória Menezes Ribeiro, Almir de Souza Pacheco. O professor orientador é o professor Almir de Souza Pacheco. Vamos lá. O artigo intitulado Como Olhar do Design para a Tipografia Digital dos Disléxicos tem como área de pesquisa Design e Tipografia, o qual foi elaborado no âmbito do projeto SUP, tendo como autores Victoria Menezes, Felipe de Oliveira e como orientador o professor Almir Pacheco. Segundo a Associação Internacional de Dislexia, a dislexia é um transtorno de origem neurobiológica caracterizado por dificuldade no reconhecimento preciso ou fluente da palavra, na habilidade de decodificação e na soletração. A tipografia, como estudo, criação e aplicação dos caracteres, possibilita o desenvolvimento de fontes específicas para disléxicos com o intuito de tornar a leitura mais clara e precisa. Tem como objetivo geral identificar aplicações efetivas da tipografia digital e sua acessibilidade para disléxicos, e, como objetivos específicos, investigar as famílias tipográficas do design digital para disléxicos existentes, enumerar as famílias tipográficas mais utilizadas e sugerir formas de aplicações. Entre as tipografias digitais para disléxicos, as mais conhecidas e utilizadas são a Lexireadable, a Dyslexic, a OpenDyslexic e a Cylexiate. A Lexireadable foi criada por Kate Bates em 2004, possui como característica apresentar um formato aberto das letras B e P. Sua distribuição é gratuita para uso pessoal em instituições educacionais e de caridade. A licença é requisitada para o itálico e para uso comercial. A Dyslexia foi criada por Christian Boer em 2008. Possui ascendentes e descendentes longos, distinção entre letras confundíveis, como por exemplo as letras B e D. Outra característica é a aplicação da forma do Q maiúsculo em tamanho menor para representar a letra Q minúscula. A OpenDyslexic
foi criada por Abelardo Gonzalez em 2011. A fonte contém o arredondamento da letra G e a distinção entre I maiúsculo, L minúsculo e um número 1, como pontos característicos. A Silexia foi criada por Dr. Robert Hiller em 2006. Foi alterada a partir dos testes realizados com os leitores ao decorrer da pesquisa do seu doutorado. A distribuição da fonte possui valor comercial variado dependendo do pacote de fontes pretendidos. A pesquisa é de característica bibliográfica com realização a partir do método de revisão sistemática com base em Trenfield, Denier e Smart, o qual consiste inicialmente em planejar a revisão, depois conduzir a pesquisa e, por fim, gerar o relatório e divulgar. Como resultado da pesquisa, encontramos, além das fontes elaboradas especificamente para disléxicos, algumas famílias tipográficas que apresentam resultados positivos para uma melhor leitura, como as fontes não serifadas. A Associação Britânica de Dislexia disponibilizou algumas dicas eficazes, como o tamanho mínimo é de 12 pontos, textos em caixa alta, evitar a utilização de sublinhado itálico, além de que recomenda-se entre palavras um espaçamento de 3,5 e entre linhas um espaçamento de 1,5. Agradecemos ao Projeto Super, que proporcionou cursos e palestras para os bolsistas, e ao professor orientador Mi Pacheco, o qual disponibilizou documentos para nos auxiliar durante o processo. Muito, muito legal esse trabalho, né? Principalmente eu que tenho, assim, esses problemas de dislexia, assim, de ver se eu me confundo, me embaralho todo. Muito legal, parabéns pelo trabalho. Bom, o terceiro trabalho é Design e Tipografia, um estudo de legibilidade de fontes digitais para crianças. É um fast pitch que vai ser apresentado por Milane Silva de Oliveira, Laís Caroline Viana Parente, Almir de Souza Pacheco. O orientador é o professor Almir de Souza Pacheco. Oi, gente! Nesse vídeo vamos falar sobre design e tipografia, um estudo da legibilidade de fontes para crianças. O estudo foi feito no contexto do projeto Super e desenvolvido por Milanice Silva de Oliveira, Laís Caroline Viana Parente, sob a orientação do professor Almir Pacheco. A pesquisa tem como objetivo desenvolver um estudo da legibilidade de fontes tipográficas para crianças. Para as crianças, tanto a leiturabilidade quanto a legibilidade são fatores desconhecidos e difíceis de separar. Leiturabilidade diz respeito à capacidade de ler as palavras de diversas linhas do texto, enquanto que a legibilidade diz respeito à capacidade de reconhecer as letras. Ou seja, nem tudo que é legível é necessariamente fácil de ler. Olha esse exemplo. Esse texto é legível porque conseguimos identificar as letras, mas não conseguimos ler o que está escrito, a não ser que você fale norueguês. A leitura é um processo para decifrar o texto, a decodificação daquilo que o texto diz. Por que isso? Está diretamente ligada à relação entre falar e escrever. Falar é uma ação natural, uma predisposição biológica, antiga e começa aos 12 meses de idade. Já o escrever é uma invenção humana, necessita educação formal, é recente se comparado ao escrever e começa por volta dos 5 ou 6 anos. E qual seria a melhor fonte para crianças? Selecionamos dois estudos de casos. O primeiro vem da Inglaterra. Mary Sasson, designer da família de fontes Sasson, pesquisou a maneira como as crianças percebem as formas das letras e considerou a opinião delas para desenvolver uma família tipográfica. O segundo vem dos Estados Unidos, Edge com Fontes, desenhada por Kim Voss. É uma coleção de fontes para serem usadas em material educacional. Algumas delas são oferecidas em versões pontilhadas, adequadas para as crianças aprenderem a traçar as letras. Fizemos algumas observações para tentar responder algumas perguntas. Primeiro, a letra que se aprende na escola é diferente da que se lê? Qual a norma que regula o formato da fonte?
Como deve funcionar a transição entre a escrita analógica e a digital? Quais critérios técnicos devem ter as fontes para crianças? Como resultado, identificamos que a fonte Sasson, aquela lá da Inglaterra, apresenta as melhores características. A proximidade com a escrita cursiva faz a forma mais amigável. A anatomia dos caracteres é mais agradável para a leitura. E o desenho das letras favorece a legibilidade. Para concluir, nosso estudo apontou que nem todas as fontes são legíveis para crianças. Não existe apenas uma fonte com bons critérios de legibilidade. As crianças confundem os caracteres que aprendem a escrever na escola com o que elas encontram nos mais variados tipos de comunicação escritas, porque elas aprendem a escrever cursivamente. No Brasil, não existe uma padronização ou norma técnica para determinar que tipo de fonte deve ter os livros didáticos. Não há um consenso técnico plausível para integrar a escrita analógica e a digital. As discussões sobre essa temática devem ter um foco multidisciplinar e mais aprofundado. É isso, gente! Ok, muito legal, né? O próximo trabalho é o desenvolvimento de layout e confecção de kits didáticos de baixo custo para o estudo de circuitos elétricos. Os alunos participantes são Gabriel de Castro, Rairon da Costa, João Vitor Félix e Richard Ferreira. O professor orientador é o professor Florindo Antônio de Carvalho Aires Júnior. Olá, me chamo Diego e faço parte da equipe de hardware junto aos colegas Rairon Magalhães e Gabriel Castro e Daniel Oliveira. A equipe de hardware teve como objetivo um projeto de desenvolvimento de layout e confecção de kits didáticos de baixo custo para o estudo de circuitos elétricos, que teve sua aplicação em um modelo online de PCBs. O Tinkercad é uma ferramenta online de design de modelos em 3D em CAD e também de simulação de circuitos elétricos analógicos e digitais, desenvolvida pela Autodesk. Por ser gratuito e fácil de usar, foi encontrada nele uma oportunidade de ensino, visto que a primeira barreira encontrada foi a de não possuir os componentes e os microcontroladores em mãos. Aqui temos a resolução de um exercício do Sadico, de 5ª edição. Os resistores foram adotados como sendo de 1 ohm. O fio vermelho é o positivo, que sai da fonte, e o fio preto, onde a corrente é igual ao DDP, que é a diferença de potencial, sobre a resistência equivalente. Os fios foram colocados dessa maneira para que os multímetros ficassem em uma visualização melhor, pois para calcular a potência em seus resistores, é colocado os multímetros em paralelo com o circuito, e para medir a corrente, os multímetros são colocados em série com o circuito. Os multímetros são para medir os valores da divisão da corrente e a potência dissipada em seus resistores. Como a corrente entra com 5 A, nos dois primeiros resistores, que são esses bem aqui, como vocês podem ver, 2.5 A e 2.5 A, e depois ela entra em associação em paralelo de resistência equivalente, seria o REC, então foi provado que a tensão é igual em todos os resistores, e a corrente total é a soma da corrente que circula em cada resistor. Sendo assim, apresenta-se na equação, mostrada aqui ao lado, sendo 2.5 A mais 2.5 A igual a 5 A, e 10 V mais 5 V igual a 15 V, conforme vai saindo na fonte, que está bem aqui mostrada. Eu vou mostrar aqui para vocês rapidamente. Aqui, ó. Aqui está a fonte saindo, aqui passa a corrente, esse aqui é o fio terra, onde não tem nenhuma corrente, e por aí vai se distribuindo pelo circuito. Esses são os multímetros aqui, medindo a corrente e a potência. Sendo assim, o experimento é feito de maneira simples no Tinkercad. Tendo em vista que, para cada roteiro, se faz necessário ter uma explicação detalhada, para a montagem e análise dos circuitos elétricos no Tinkercad, foi criado um canal no YouTube, onde foram incluídos vídeos apresentando questões baseadas no Sadico. Como podemos ver, aqui está o canal com os vídeos e foi usada uma metodologia para o estudo da disciplina de circuitos elétricos, onde foram apresentadas e resolvidas questões com Tinkercad, podendo ser vista como uma brincadeira, como um circuito, e mudando seus valores, acrescentando algumas coisas como uma fonte diferenciada, um Arduino, e se perguntando o porquê de cada resultado.
onde cada aluno vai montando o seu próprio PCB, diminuindo assim os riscos de ocorrer algo indesejado, como queimar um LED. Enfim, com erros, é possível aprender bastante a como usar cada instrumento, além de cada conceito de circuitos elétricos trabalhados, funcionando perfeitamente como um pré-laboratório para a disciplina. Aqui vou mostrar para vocês um pequeno exemplo com um LED RGB, realizado em Arduino. Vou iniciar a simulação. Como vocês podem ver, a luz acende, pisca, como foi programado para realizar, e vai ser feita uma leve mistura de cores. Bacana, né? Enfim, obrigado pela atenção de vocês. Nossa, quanta coisa legal, né, que esses meninos estão apresentando. Parabéns aí a toda a equipe que participou desse trabalho, muito legal. Agora a gente vai ter aí uma apresentação de AIS, Sistema de Informação Acadêmica. Quem participou desse trabalho aí, quem está desenvolvendo, é Lucas Lauria, Matheus Serrão, Evona Tavares, Thiago Antunes, e quem vai apresentar para a gente vai ser a Maiara Coelho. O professor que orienta esse trabalho é o professor Moisés Carvalho. Maiara, abra o microfone, por favor. Olá, bom dia. Sou Maiara Coelho, uma das desenvolvedoras do Sistema de Informações Acadêmicas, o AIS. Trabalhamos sob a coordenação do professor Moisés. E o problema que nós abordamos nesse... Deixa eu ver aqui... O problema que nós abordamos é o problema da evasão. É importante a gente identificar e investigar as altas taxas de evasão nas universidades, evasão dos alunos nos cursos de graduação. E... apesar de não ser um problema recente, é muito complexo entender o porquê que um aluno não finaliza um curso, porque são vários os motivos pelos quais eles podem evadir do curso, ou não finalizar, ou ficar retidos. Então, o número de alunos que não comparecem às aulas ou mesmo se matriculam e não finalizam o curso em tempo hábil, tem sido cada vez mais crescente. E é esse o problema, que a gente procura abordar na pesquisa que precede esse sistema do AIS. De forma empírica, nós sabemos como que os alunos... sabemos que existem vários motivos e muitas vezes investigando nós conseguimos... identificar, mas de uma forma clara e objetiva, uma forma quantitativa, ainda não se tem como fazer isso de forma eficiente. Porque muitas das abordagens que existem hoje em dia, que usam abordagens de técnicas de aprendizagem de máquina e mineração de dados, acabam não traçando com eficiência o perfil dos alunos em relação a para identificar qual é o tipo de aluno que provavelmente vai evadir ou não do curso. É importante a gente identificar esses aspectos que influenciam o acontecimento da evasão e da retenção. Então, na busca de melhor compreender as razões pelas quais um aluno não finaliza o seu curso,
Muitas vezes, o que se faz atualmente são algumas entrevistas com os alunos para procurar entender o que aconteceu, procurar saber o que houve. Vou pular o tempo dela, não. Então, nós vemos que existem muitas diferenças. As abordagens que existem atualmente na literatura, elas não conseguem traçar a diferença, as diferentes nuances que existem, por exemplo, de um curso para o outro, ou de análise temporal. Porque muitas vezes um aluno que evade em um certo curso, as características que envolveram para que ele ficasse retido ou evadisse do curso, não são as mesmas de um outro curso. Então, essa regionalização, essas características regionais, não são bem abordadas nos modelos de mineração de dados existentes para essa análise do perfil da evasão. Então, um dos objetivos do projeto Super é reduzir as taxas de evasão dos alunos e de retenção desses alunos também. Então, esse é um dos objetivos do projeto. E, para tanto, nós precisamos, então, identificar esses alunos para definir quais são as características relevantes que nos ajudam a entender e perceber o risco de um aluno evadir ou não de maneira antecipada. Então, deixa eu continuar aqui. Então, extraindo essas informações sobre o desempenho do aluno, nós conseguimos... traçar esse perfil, entender não apenas o desempenho atual do aluno, mas através do desempenho passado, do histórico de desempenho do aluno, no curso e em cada uma das disciplinas, a gente consegue extrair características relevantes e ver qual é a relação dessas características do aluno com o seu desempenho. E aí é possível a gente... entender esses perfis, avaliar as mudanças que existem de um curso para o outro. Durante um certo intervalo, existe a matriz curricular. E essa matriz curricular do curso muda ao longo do tempo. Então, isso também impacta na identificação e na generalização, na boa generalização de um modelo produzido pelas técnicas de aprendizagem de máquina e mineração de dados. Então, o objetivo desse projeto e desse sistema é fundamentar-se em dados, em fatos. Porque muitas vezes nós nos baseamos, e a gestão se baseia em achismo, né? As impressões que eles têm a respeito do curso e do desempenho dos alunos. E sabe quais são os desempenhos dos alunos, mas prever se um aluno, ou identificar se o aluno está retido na sua totalidade, porque a visão de uma gestão é uma visão quantitativa, é uma quantidade grande de alunos. Então, como que ele vai enxergar? Como que vai ser enxergado essa taxa de alunos que vão evadir e como tomar decisões a respeito com essa informação. A intenção é avaliar de forma objetiva e racional e incentivar a adoção de ações preventivas e corretivas. E não de reações a coisas que já aconteceram ou que estão acontecendo. Mas sim de identificar a possibilidade de acontecer e agir antes que aconteça. Por exemplo, antes que um aluno comece, de fato,
até um problema em relação à retenção, à evasão do curso. Então, o sistema busca munir a gestão e os tomadores de decisão de forma a avaliar o impacto do super no desempenho acadêmico, e não só do super, mas de todas as outras, da matriz curricular e de todas as decisões que são tomadas, qual é o impacto no desempenho do aluno. Então, um dos objetivos é criar um banco de dados com currículo e emissão de certificados também, avaliar o impacto do super no desempenho acadêmico, incentivar a adoção de ações preventivas e corretivas. Tá. Para isso, é importante a gente identificar os domínios de dados de cada uma das entidades desse escopo, os alunos, o desempenho deles nos cursos, nas disciplinas, quais são as características importantes. E também estudar técnicas de aprendizagem de máquina e mineração de dados para encontrar parâmetros, encontrar primeiramente as técnicas mais eficientes e ajustar os parâmetros através de experimentações para produzir modelos que generalizem bem. Ou seja, modelos que de fato tracem o perfil do aluno que tem maiores possibilidades de evadir do curso. Além disso, busca-se estudar estratégias que venham oferecer formas de implementar modelos de visualização de dados, para que nós venhamos oferecer formas de visualização bem diversificadas para apoiar na tomada de decisão. Então, como que nós podemos atingir esse objetivo? Primeiro, é necessário construir uma ferramenta com capacidade para, de fato, combinar essas técnicas e possibilitar com que os tomadores de decisão venham consultar essa ferramenta. E essa ferramenta precisa, através desse processo de visualização que vai oferecer para o tomador de decisão, ela precisa possibilitar essa análise e apresentar de forma clara e objetiva as informações dos desempenhos dos alunos e até mesmo prever a probabilidade do aluno estar evadido ou retido em algum curso. Então, justamente através das diferentes formas visuais de representação das informações, que isso pode ser possível, como se fosse o resultado, a visualização final, o resultado final do sistema. Apresentar essas informações de forma clara e objetiva, para que os tomadores de decisão venham, de fato, fazer algo a respeito. Então, para desenvolver essa ferramenta, é necessário ter um planejamento, traçar uma estratégia, já que essa ferramenta, ela se trata de algo complexo de entender e de prever. Então, é importante entender o problema, primeiramente, verificar quais são as possíveis abordagens de solução. É necessário fazer uma capacitação inicial dos programadores, dos alunos, das pessoas que estarão envolvidas no desenvolvimento dessa ferramenta e analisar o problema, criando uma arquitetura consistente para esse sistema. Na primeira etapa do curso, essas capacitações foram feitas, foram realizadas e tivemos capacitação na parte de aprendizagem de máquina, mineração de dados, fizemos as configurações do ambiente e iniciamos também o processo de análise e do desenvolvimento, de fato.
E nesse primeiro ano, com essa capacitação que foi feita, foram estudados conceitos e técnicas de mineração de dados, como métodos de extração de características, medição de similaridade entre conjuntos, regras de associação, principalmente com o algoritmo a priori, conceitos e técnicas de recuperação da informação, como modelos vetoriais, booleanos, estatísticos, para processamento de texto e de páginas web. Então, as principais ferramentas que nós usamos foram o IDE VS Code, usamos o repositório GitLab, que é baseado em software livre. E para a parte das linguagens, foram o Node, o TypeScript, o Angular. Banco de dados, estamos trabalhando com Postgres, com Mongo. Temos alguma ferramenta de teste, que é o Mocha, e o Postman para fazer uma pequena documentação das APIs disponibilizadas, das rotas disponibilizadas, para facilitar na implantação. Usamos o Docker. E na análise foram traçados modelos de entidade de relacionamento para modelagem do banco através das planilhas, dos dados que nos foram fornecidos. E também foi possível fazer a modelagem das principais entidades do escopo do problema para derivar dos diagramas de classe. E com isso, houve o início da implementação, onde foi desenvolvido um conversor, um script que recebe as planilhas e trata os dados de forma que consiga entregar esses dados para a API de inserção, que é uma API que já coloca os dados de acordo com a modelagem que foi feita previamente. Bom, o nosso time é composto de quatro desenvolvedores bolsistas e dois desenvolvedores pleno. E o nosso coordenador, professor Moisés. E se tiver alguma dúvida ou quiser algum esclarecimento, pode entrar em contato com ele. Muito obrigada. Muito, muito interessante e relevante, né, esse trabalho, porque assim, nós temos muitos alunos que são retidos, né, são reprovados, principalmente nas disciplinas básicas. Né? Então, o Super ele tem realizado um trabalho muito, muito forte nas disciplinas básicas. Né? Eu faço parte aí do WP1 e sei muito bem do trabalho que está sendo feito com relação a isso, e esse estudo é muito importante para a gente ter parâmetros, né, da influência dessas reprovações, dessas retenções que acontecem, né. Então, parabéns aí toda a equipe, o professor Moisés e todos os envolvidos, né, um trabalho muito relevante, muito legal. Eu tenho até perguntas para fazer depois aqui no final, tá? Vamos dar continuidade aqui às apresentações das Fast Pitches. Agora nós vamos ter criação de interface gráfica de kits didáticos para o ensino de circuitos elétricos. Os alunos que trabalharam nesse projeto aí é Gabriel Bento, Karen Letícia Santana, Daniel de Oliveira. O professor orientador é o professor Florindo Júnior. Olá, meu nome é Gabriel Bento da Silva, faço parte do grupo de interface, e os integrantes do grupo de interface são o João Vitor e o Daniel Trindade. E esta é a nossa equipe, cujo professor tutor é o professor Florindo Antônio Ares Cavalho Júnior. E hoje eu vou explicar como foi feito o nosso programa e como ele pode ser utilizado. Primeiramente, porque o nome do programa é Electrophorus. O nome Electrophorus é uma homenagem ao peixe Electrophorus voltae, descoberto recentemente na Amazônia. E ele tem uma capacidade extraordinária de dar uma diferença potencial de 860 volts. Essa é a tela inicial do nosso programa, onde é exibido três sessões sobre PDFs e simulador, onde cada uma vai explicar um determinado assunto. Clicando em sobre,
teremos as informações do programa e do que ele aborda e qual é a sua finalidade, assim como a versão. Clicando em PDF, será exibido esta janela, dando um pequeno texto explicativo sobre para que serve essa janela. E aqui temos aqui cada sessões mostrando a imagem no circuito, que será resolvido para que o aluno ele possa consolidar seus conhecimentos nessa parte em específico. No caso, em Education será exibido um circuito mais simples. Em potência de divisor de corrente será explicado potência de divisor de corrente para que o aluno possa ver se ele está realmente entendendo sobre este assunto. Clicando em qualquer um dessas imagens de PDF, o programa ele irá jogar o aluno para um site onde está disponível esse PDF online. Assim, então, o aluno ele pode ler também sobre o que ele está aprendendo e tirar dúvidas também aqui pelo PDF, que foi feito pela equipe de roteiros. Já clicando nesse simulador, teremos aqui 6 partes em que cada uma aborda um determinado problema. No caso, clicando em potência e divisor de corrente, será exibido esta janela, onde nós temos um problema clássico sobre potência e divisor de corrente. Então, nesta janela aqui em particular, é exibido a tensão que passa por um resistor, a corrente que passa por este resistor e a potência desse elemento, desse resistor. E aqui embaixo, em informações do circuito, é exibido a corrente total que passa pelo circuito, a resistência equivalente e a potência desse circuito. Então, se eu clicar em um resistor, por exemplo, eu posso alterar a sua resistência, que a tensão, a corrente e a potência também serão alteradas automaticamente. Assim, o aluno ele pode ver se ele realmente está acertando, se ele está compreendendo também a matéria. E eu posso fazer isso para todos os elementos que o circuito ele será capaz de fazer essas modificações automaticamente. E assim o aluno ele pode tirar a prova dos 9 para saber se ele está acertando e compreendendo a disciplina. Clicando em bateria será exibido esta janela, onde também é exibida a corrente que passa por essa bateria e a potência que é dissipada por ela. Então, semelhante ao resistor, eu posso mover esse scroll que irá alterar a diferença de potencial que a bateria fornece ao circuito. O programa foi programado utilizando a linguagem de programação C#. Para criar o design e a aplicação em si, foi utilizado o Windows Forms da Microsoft para que ele funcionasse como um programa de desktop do Windows. A parte de roteiro ficou responsabilizada de criar os PDFs e também de modelar esse circuito que é apresentado aqui e também em outras janelas, como no caso na Lady Kirchhoff, que modelou este modelo de circuito. Muito bem. Mais um trabalho aí muito legal, né? Parabéns aí a toda a equipe. O próximo Fast Pitch é a criação de roteiros de simulação e prática para kit didático de baixo custo para o estudo de circuitos elétricos. Os alunos participantes do projeto são Alícia Fabielle Silva, Henrique de Almeida, Maria Lourdes Mendes, também orientados pelo professor Florido Antônio Aires Júnior. Olá, primeiramente eu cumprimento a todos, eu me chamo Mário Jorge, faço parte da WP2 Iniciação Científica Júnior, tenho como tutor Florindo Aires. O tema do nosso projeto é criação e desenvolvimento de kits didáticos para circuitos elétricos. Eu faço parte do subgrupo do roteiro e essa apresentação será sobre a função e as atividades do subgrupo do roteiro no projeto. Dessa forma, as funções e as atividades do subgrupo no roteiro do projeto foram a seleção dos conteúdos que foram abordados nos roteiros, tendo em vista que 2 dos integrantes do subgrupo cursaram a disciplina de circuitos elétricos e a outra parte ainda não teve contato por conta de serem calouros, essa seleção foi importante para que todos os integrantes tivessem um domínio do conteúdo e dessa forma pudessem auxiliar os outros integrantes nas atividades que eu irei relatar mais abaixo. Nós também fizemos uma revisão biográfica dos conteúdos selecionados nos livros do Sádico e do Dorf. Também dessa revisão, nós retiramos alguns exercícios
e nós repassamos eles aos outros grupos. Esses grupos resolveram esses exercícios nas ferramentas do Tinkercad, do MATLAB e do Windows Form. E caso surgisse alguma dúvida, o subgrupo do roteiro auxiliava toda a base teórica para a resolução desse exercício, caso surgisse a dúvida. E com o roteiro finalizado, nós apresentávamos nas reuniões para o tutor e ele fazia as considerações finais. Agora eu irei mostrar os roteiros que nós desenvolvemos. Então, aqui nós temos todos os roteiros, lei de Kirchhoff, potência, divisor de corrente, carga, supernós e supermalhas. Eu irei mostrar o roteiro de potência e divisor de corrente. Então, aqui nós temos o roteiro de potência e divisor de corrente. Toda a revisão bibliográfica foi importante para a construção da base teórica dos roteiros, tanto desse quanto os outros. Aqui nós também temos os exercícios que nós selecionamos e a resolução dele nas ferramentas. Aqui nós temos a resolução no MATLAB e nós também temos a resolução de outro exercício no Tinkercad e também temos o link dessa resolução disponível. Todos os roteiros, eles estão anexados aqui no programa. E a finalidade dos roteiros no programa são auxiliar tanto os estudantes que têm curiosidade nas ferramentas, das resoluções dos exercícios nas ferramentas, como também dos estudantes que têm curiosidade no conteúdo mesmo de circuitos elétricos. E o nosso programa, ele já está disponível para download. E eu também agradeço muito pela atenção de todos e muito obrigado. Muito bem. Mais um trabalho aí bem legal, legal, né? Desenvolvido pelos alunos aí, o professor Aires Júnior. E agora nós vamos para o próximo trabalho, Fast Pitch também, que é a plataforma remota de aprendizado de robótica usando programação em blocos. Os alunos participantes são Bruno de Moura, Caroline Soares Braz, Emerson Paes e Kilbert Vitor Tavares, professor orientador, professor Francisco de Assis Pereira Januário. Olá, tudo bem? Meu nome é Emerson e nosso projeto é uma aplicação web para controle remoto de braço robótico com programação em blocos. Minha equipe é composta por mim e Kilbert Tavares, ambos somos de Engenharia Elétrica e Eletrônica pela UFAM. E além de nós, também temos o Bruno Moura e a Caroline Braz, ambos de Engenharia da Computação. Nosso projeto trata-se de uma aplicação web que controla um braço robótico utilizando programação em blocos. Pode ser controlada localmente ou remotamente, além de disponibilizar ao usuário uma área com conteúdo didático sobre robótica e suas aplicações. Nosso objetivo é ensinar robótica de forma introdutória para incentivar alunos de ensino fundamental e médio e alunos de engenharia a conhecer mais sobre essa área tão importante. Oi, meu nome é Caroline e eu vou falar um pouco sobre as tecnologias que nós utilizamos para desenvolver o nosso projeto. O desenvolvimento front-end do site foi feito utilizando a base, que é o HTML para estruturar, CSS para estilizar e o JavaScript para tornar dinâmico. O back-end foi feito utilizando o Node.js, mais especificamente o Express, para criar o servidor. E também utilizamos o banco de dados em nuvem Firebase do Google para persistência de dados. A comunicação entre o back-end e o front-end foi feita utilizando o template engine EJS, que fica traduzido como JavaScript embutido. Para desenvolver a aplicação desktop, nós utilizamos o framework Electron, que permite desenvolver aplicações nativas multiplataforma, utilizando tecnologias e ferramentas do desenvolvimento web. Olá, meu nome é Kilbert. A trilha detém 6 tópicos e seus subtópicos divididos ao longo de 27 páginas de conteúdo didático, voltado para conceitos iniciais de robótica e suas aplicações como na área industrial, na área médica e também na área aeroespacial. Além disso, tem uma pequena iniciação na plataforma Arduino, com um pequeno projeto voltado para o aluno iniciar essa plataforma. E ao longo da trilha, a pessoa será acompanhada por um bot que irá guiar ela para complementos de assuntos ou dúvidas decorrentes. Olá, meu nome é Bruno. O controle do braço é realizado de duas formas. O primeiro, o modo de programação de blocos. O segundo, o modo interativo.
O modo de programação de blocos é dividido em três painéis principais. O da esquerda, que são as configurações, e o da direita, a biblioteca de movimentos. E o central, onde todos os blocos de comandos vão estar sendo dispostos de forma sequencial, e assim o seu código irá sendo construído. E o modo interativo, que irá apresentar controles virtuais na tela. Cada controle corresponderá a uma junta e a garra, onde quando o usuário movimentá-la, o braço irá acompanhar. Para que esses modos funcionem e de forma individual, existe a aplicação desktop, onde o usuário entra, configura e seleciona qual modo quer utilizar. Nossa demonstração começará com o acesso local, ou seja, uma máquina irá acessar a aplicação web e terá a aplicação desktop instalada nela. Como vocês podem ver, o código está sendo construído, começando pelas configurações e em seguida indo para a programação em blocos. Com tudo pronto, a aplicação desktop entra em cena, agora configurando o Arduino e então executando o código. O que vocês estão vendo é o cenário 1. Ele consiste em o braço pegar um dado e colocá-lo dentro de um copo. Como nossa segunda demonstração, estaremos fazendo uma mistura de remoto com mobile. Um membro da equipe que mora longe vai estar acessando a aplicação web através de um tablet. Lá vai estar configurando e montando todo o código. Ele enviará esses dados para nosso banco de dados e a aplicação desktop em minha máquina vai estar pegando esses dados e repassando para o Arduino. E quando eu clicar em ler comandos, o braço executará o código que foi construído de forma remota. Muito bom, né? Gostaria de ter feito um curso desse assim na minha época, não tinha isso. Muito legal, cara. Pessoal, vocês podem aí enviar mensagens, tá? Para fazer perguntas aí no YouTube. Podem fazer suas perguntas, que as suas perguntas vão ser direcionadas aqui, tá bom? Então, podem fazer suas perguntas aí, que a gente vai passar agora para o último vídeo, né? Que nós vamos ter aqui. E aí, as perguntas, elas vão ser direcionadas aí para os apresentadores, tá bom? O pessoal que está participando aí dos projetos. Então, envie aí enquanto a gente vai para a última apresentação aqui, tá? Essa última apresentação é simulador para o aprendizado de automação residencial. Os alunos envolvidos são Alexandre Vinícius Ventilari, Conceição Barbosa, Elias Alexandre Santos e João Luiz Souza. O professor orientador é o professor Francisco de Assis Pereira Januário. Olá, eu sou Elias, faço parte do Projeto Super. E o nosso trabalho de iniciação científica tem como tema simulação automação, cujo tutor é o professor Francisco Januário. E a nossa equipe ela é composta pela Conceição, pelo Alexandre, por mim, Elias, que somos de Engenharia da Computação, e pelo João Luiz, que cursa Engenharia Elétrica e Eletrônica. Pessoal, eu sou o João Luiz e vou falar um pouco mais sobre o nosso projeto. O nosso projeto se trata de uma plataforma web educacional de automação residencial. Temos como público-alvo alunos do ensino médio e fundamental e estudantes de engenharia, com o intuito de atrair esses alunos para a área da engenharia. Na nossa plataforma temos a trilha de aprendizagem, onde lá nós abordamos conceitos básicos sobre automação residencial. A nossa equipe também realizou pesquisas e estudos a respeito da automação residencial para podermos desenvolver a nossa plataforma. Pesquisas essas como controladores, sensores e atuadores que nós podemos utilizar em uma automação residencial, pesquisas também sobre modelagem e simulação para automação residencial e estudos sobre tecnologias para o desenvolvimento do simulador, nosso simulador web. Nesse slide é demonstrado o index da plataforma web, onde tem dois botões, um que vai para a trilha de aprendizagem e outro que vai para a parte de simulação. E logo abaixo tem o link de acesso ao site. Nesse próximo slide é a arquitetura da plataforma web, uma arquitetura em blocos, onde cada bloco é uma parte do projeto, que tem a parte de simulação, de trilha de aprendizagem, as linguagens que foram utilizadas no desenvolvimento, o software Sweet Home 3D que foi utilizado para desenvolver os cômodos da residência e usados na parte de simulação, e o site Heroku, que é um site de hospedagem gratuita em nuvem, onde a gente hospedou a nossa plataforma web.
Agora eu vou falar um pouco sobre a nossa trilha de aprendizagem. Primeiramente, essa é a tela do sumário, onde nós elencamos alguns conceitos sobre o nosso trabalho. Conceitos estes de domótica, sensores, atuadores, para que servem, quais os tipos. E esta outra tela é uma tela já da nossa trilha de aprendizagem, após o sumário. São duas telas para exemplificar para vocês, uma sobre conceito domótica e a outra sobre sensor de proximidade. Agora vamos partir para a parte de simulação do nosso simulador. Clicando em vamos começar, você será redirecionado para a parte onde contém a planta da casa. E logo à sua esquerda você terá algumas opções de locais que você pode automatizar, como por exemplo sala, garagem, banheiro e assim por diante. Clicando em ativar a simulação, você terá a disponibilidade de alguns sensores, atuadores, personagens e elementos que você pode implementar no local. Então digamos que você queira automatizar a sua sala, a sua televisão e a sua lâmpada. Você vai arrastar os respectivos elementos para os respectivos lugares e usar um sensor de proximidade para indicar quando uma pessoa chegar no local, assim ligando a lâmpada, e um sensor de luminosidade para que quando a lâmpada ligar, a TV ligar em seguida. E você arrasta o seu personagem para o local. E você tem esse seguinte resultado. A lâmpada liga e em seguida a televisão também liga. E tirando as coisas do local, tudo volta ao normal. É isso, muito obrigado pela atenção. Muito bem. Nós já temos aqui algumas perguntas, né? A primeira pergunta aqui é do Tiago Nascimento. Ele pergunta se o software de elétrica seria usado para explicação para alunos. Alguém aí poderia responder para o Tiago Nascimento? Com relação àquele software de elétrica. É do professor Florindo. Alguém poderia ajudar aí a responder? O Gabriel, Bento, Karen Letícia e Daniel de Oliveira. Também tem do... que é um trabalho similar da Alicia, do Henrique de Almeida, Maria de Lourdes e o Mário Jorge. Vocês querem fazer algum comentário? Pode abrir o microfone aí e falar, se quiser. Bom, enquanto vocês estão aí na em relação a essa pergunta aí dos softwares, né? Eu tenho uma pergunta lá para o AIS, né? O Sistema de Informação Acadêmica, que a Mayara apresentou. A Mayara está por aí ainda? Então, Mayara, eu achei muito legal o trabalho e, assim, eu queria que você falasse um pouquinho mais. Com relação, por exemplo, assim, se eu tiver querendo fazer, por exemplo, um estudo com relação a determinada disciplina, né? No caso, por exemplo, o cálculo 1 é uma disciplina que tem muita reprovação e como ela faz parte do currículo, né, da maioria dos cursos, e além disso, ela é um pré-requisito, ela causa um encalhe muito grande, né? Então, seria possível, assim, a gente fazer um estudo do impacto do cálculo 1 com relação a essa questão aí e como isso poderia ser feito? Porque, assim, tem toda a questão de você pegar os dados, né? Da mineração de dados, essas coisas todas. Então, será que seria possível, assim, a gente junto ao CETIC? Porque a gente tem, o CETIC é que tem essas informações, né? Das reprovações, qual é o curso que reprova mais e tal. Então, seria possível nós fazermos um trabalho? Porque, assim, eu faço um trabalho que é um dos problemas do cálculo, né? Que é sempre relacionado
relatado é a falta de base dos alunos na matemática, né? Então, eles entram com a matemática básica, assim, muito fraca, e aí o cálculo já entra no nível mais acima e eles têm muita dificuldade, né? Então, o reflexo de um ensino médio, assim, muito fraco, reflete no desempenho dele na universidade. E aí a gente faz um trabalho do nivelamento, né? Que é pegar esse aluno assim que ele entra, fazer um estudo com ele, rever alguns conceitos da matemática básica. Então, uma coisa que eu penso que é bem legal seria ver o reflexo do nivelamento, entendeu? Por exemplo, como é que o nivelamento, né? Fazer um estudo dos alunos que já fizeram esse nivelamento e como isso impactaria, por exemplo, no desenvolvimento desse aluno aí no curso dele. Sim, respondendo a pergunta, é possível, até porque essas informações todas vão ser disponibilizadas, muitas já foram disponibilizadas para a gente, e mais informações serão disponibilizadas, inclusive em relação às disciplinas, ao histórico dos alunos, e justamente características como qual tipo de ensino médio que a pessoa teve, qual foi o processo seletivo que ela entrou. A gente consegue medir qual que é o impacto dessas características no desempenho do aluno e também através do desempenho dele até mesmo no nivelamento ou coisas do tipo. A gente consegue sim fazer essa correlação. Porque tem uma relação muito, muito interessante aí da característica do aluno, né? Você sim, da escola pública, tem o aluno que veio das cotas, então isso influencia muito aí no resultado do desempenho do aluno. Né? As características que a gente vai procurar explorar são realmente as características do aluno, questão idade, gênero, em que situação que ele entrou, qual foi o ano, teve greve esse ano. Todas essas informações relacionadas que permeiam o aluno, mas que não são exatamente de desempenho de aluno, vão ser consideradas para fazer a correlação com o desempenho do aluno. Sim. Então, esse tempo de pandemia, isso vai ter um reflexo muito, muito grande nessa pesquisa, né? Então, mais uma vez, parabéns aí, eu parabenizo aí a Mayara e toda a equipe que participou do trabalho, um trabalho muito legal, e ao professor Moisés também que está orientando vocês. Excelente trabalho. Bom, nós não temos aí mais nenhuma pergunta aí, né? Nós também já estamos aí no nosso tempo, né? A gente tinha mais um pouquinho de tempo que foi assim, reservado para as perguntas, mas aí como nós não temos mais perguntas, tem aqui o Thiago Nascimento, que ele fez uma outra pergunta aqui. Vamos lá. Para o grupo do professor Almir, tá? Ele está fazendo a pergunta. Mostrar a diferença entre letra cursiva e letra de forma é crucial para o aprendizado de leitura e escrita das crianças? Essa é a pergunta do Thiago aí, para o grupo do professor Almir. O professor Almir só pode responder também, se o senhor... Beleza, eu prefiro responder porque esse é um estudo que eu trabalho há muito tempo, faz parte do meu doutorado também. Eu trabalhei com essa temática envolvendo tipografia para alfabetização de adultos e é algo que eu pesquisei bastante. Então, em alguns países, não todos, por isso que a gente colocou na apresentação... numa delas, que não existe uma norma brasileira que padronize qual a letra que deve vir no livro de caligrafia. Que já, livro de caligrafia já é uma tortura para a maioria das coisas, né? Quando o menino está danado, a mãe vai estudar, e se for nos primeiros anos da escola, vai estudar o desenho da letra, aí pega o famigerado caderno de caligrafia, que é uma invenção do Papa lá do século, início do século XVI, e permanece até hoje. Né? Então, não houve uma transição, inclusive, do analógico para o digital. Vamos todo mundo sentar aqui, ó. A realidade da tecnologia está na nossa porta. Vamos ver o que seria o meio-termo. Isso não aconteceu. Então, a letra cursiva é aquela que você escreve sem tirar a mão, teoricamente, sem tirar a mão
do papel, né? E as letras são, entre aspas, emendadas. A letra de forma é aquela que a gente faz o desenho mais legível, digamos assim, do caractere individualmente. Hoje, as escolas ensinam as duas formas de escrever, porque não há um consenso. Se nós estamos no ano de 2021, se nós perguntarmos para um professor qual é a primeira letra que tem que ensinar para uma criança, não há um consenso e a maioria vai responder que é a letra A. Mas, teoricamente, seria a letra I, porque ela é mais fácil. Então, na nossa pesquisa, apontou que os caracteres que têm traços verticais e horizontais são mais fáceis de desenhar. Então, seria, no caso, a letra de forma em minúsculo, né? O I, as letras que têm traços ortogonais, né? Verticais e horizontais. E depois, as letras que têm traços diagonais e, por último, que é mais complexo o desenho, as letras que têm curvatura. Então, mistura de traços ortogonais ou diagonais com curvatura, né? Letra A, B e assim por diante. Mas não há um consenso, é um estudo que deve ser feito no mundo. Não existe uma norma ISO, né? Uma norma mundial, dizendo os cadernos de caligrafia, ou então a letra que tem que ser ensinada para as crianças tem esse desenho. Um dos poucos países que tem uma norma para isso é a Alemanha, tem a Leitenaut. É uma fonte criada, juntaram pedagogos, psicopedagogos, designers, engenheiros, todo mundo que podia opinar, e eles criaram uma norma DIN padronizando o tipo de letra, né, que deve vir nos livros para as crianças. Esse exemplo foi copiado para a Suíça e outros países que falam a língua alemã. Mas no Brasil e na maioria dos países não tem. É isso, para não me alongar muito, tá bom? É muito interessante, professor, porque, assim, eu acredito que o primeiro contato que as crianças têm com as letras são as letras de forma, né? Que você vai no celular, né? As crianças já estão brincando com, já estão manipulando o celular, os cartazes são todos em letras de forma, né? Essa letra que a gente tem, e os livros, as revistas, né? Que eles têm acesso, e muito depois é que a gente vai ter contato com a letra cursiva, né? E aí, às vezes, tem um certo choque, né? A gente só vai ver isso na escola, na verdade, né? Quando a gente vai aprender lá aquele A, B, A, B, não sei o quê, que eu não sei se é assim ainda, eu sou daquele tempo que a professora colocava os cartazezinhos, né? Que tinha o C do cachorro, essas coisinhas assim. Então, muito depois é que tinha a transposição, não sei se é esse o nome que se dá, né? De você ter a letra A, por exemplo, que era aquela letra, né, que é tipo um triângulo assim, para o A, que é uma forma completamente diferente, que é um círculo assim com rabinho, né? Então, como é que é essa questão aí dessa troca, né? Que você aprende, pelo menos eu acredito que o primeiro contato é com a letra de forma, e como é que entra aí no estudo da criança a letra cursiva? Isso é uma questão muito interessante, a gente até abordou no nosso estudo e apresentamos aí. A criança aprende também a letra cursiva. Então, o A cursivo, por exemplo, ele é bem diferente daquilo que toda criança vê no mundo real. Vai ver um filme, vai ver um cartaz, tudo que vai acompanhando na rua, ela vai aprendendo a ler e vai começar a identificar os caracteres. Só que o A, ele tem várias anatomias. E as anatomias que são apresentadas no mundo real, digamos assim, no mundo fora da escola, é diferente daquela letra cursiva que ele aprende na escola. Então, há um problema dessa natureza, do desenho, da anatomia dos caracteres. Então, deveria haver uma integração, né? Deveria haver uma integração desse universo analógico e digital também nesse processo. Porque os caracteres no teclado, dos tablets, dos computadores, dos smartphones, também não são cursivos. Então, cadê o A que eu aprendi na escola que eu não enxergo aqui no computador? Eu já presenciei isso. Eu não enxergo aqui no computador, no tablet, né? Ou no smartphone. Cadê aquele A? Inclusive, ainda tem a diferenciação do A maiúsculo e o A minúsculo. Do cursivo são totalmente diferentes desses que a gente
acompanha nos nossos meios tecnológicos de usabilidade. Então, não há um consenso. Nós estamos no ano de 2021 e ainda não há um consenso sobre isso. Então, cabe um monte de estudos dessa natureza também. A gente apontou até uma época, não sei se você lembra do Palm Pilot, que a gente tinha uma canetinha digital e a gente escrevia na tela. Então, vinha acompanhado um alfabeto. Então, você traçava um triângulo, né, sem a parte de baixo, e ele já entendia que era a letra A maiúscula. Então, vinha um código. Então, eu acho que ali seria o caminho. Quando eu vi aquilo, olha, tem um caminho entre o analógico e o digital. Mas isso não foi adiante. Né? Então, é uma coisa ainda problemática. E tem um monte de cases, estudos e problemas sobre isso. Né? Por exemplo, o C minúsculo seguido da letra L, dependendo da forma como ela é desenhada, aparece a letra D. Né? Então, tem um monte de questões que deveriam ser mais, digamos, aprumadas. Se você me permite, só um comentáriozinho, para não me alongar muito. Por favor, professor, bastante tempo. Pode explanar. Nós tínhamos um caderno que a gente era alfabetizado chamado Caminho Suave, que é bem antigo. Né? Então, pessoas da minha idade, por exemplo, sabem do que eu estou falando. Quando foram os editores atuais foram procurar uma fonte para colocar nos livros para as crianças. Aí onde eles foram beber na fonte? Lá no Caminho Suave. Então eles apenas pegaram a fonte, as letras que eram usadas na cartilha Caminho Suave, e transformaram numa fonte digital para ter facilidade de produzir os livros. Então eles não foram, os caracteres que tem ali, eles não foram desenhados tecnicamente numa reunião com pedagogos, psicopedagogos, psicólogos, designers, que tem type designer, que é o designer que estuda o tipo. Então, todo mundo envolvido para chegar numa solução mais adequada nesse processo. Né? Pouca gente sabe, eu acho que poucos que estão aqui sabem que a letra A maiúscula, a letra de forma A minúscula, aquela que parece um triângulo, é a cabeça de um boi de cabeça para baixo, porque é de Aleph, de boi. Então, pouca gente sabe isso e não ensinam dessa forma divertida, né? Olha, o A é uma cabeça de boi de cabeça para baixo, porque vem de Aleph, quando o homem deixou de ser caçador e coletor, inventou a escrita porque passou a produzir o seu alimento. Então, ele tinha que ter uma escrita para registrar aquilo que ele produzia e comercializava. E por aí vai. Então, tem um universo muito grande nisso aí. Muito, muito legal, professor. Muito legal mesmo. É, tem também trabalhos relacionados aí com inteligência artificial para reconhecimento de escrita, né? Que o cara escreve lá por exemplo, a minha letra, eu confesso que a minha letra, eu passei a escrever com a letra de forma, porque a minha letra cursiva era muito, muito ruim, né? Eu estudei lá no Caminho Suave também, eu sou dessa época aí. E, assim, eu tinha que fazer caligrafia por obrigação, né? Aquele negócio da caligrafia lá que o senhor estava comentando. E é terrível, porque você faz aquilo, você não tem prazer nenhum, não tem diversão nenhuma naquilo, e eu abandonei. A minha mãe comprou vários cadernos e eu sempre tapeei e não fazia. Consequência é que a minha letra cursiva é feia, mas quando eu estou ministrando aulas e tal, eu escrevo com a letra de forma, fica legal, fica melhor, né? Então, a minha escapatória foi essa daí. Muito obrigado, professor, pelas suas explicações, foi muito enriquecedor. Agradeço bastante, o trabalho de vocês é muito, muito interessante. Gostei muito. Muito obrigado. Nós não temos mais nenhuma pergunta aqui, né? E aí também já fizemos todas as apresentações, então eu acredito que nós podemos encerrar aqui essa sessão. Então agradeço a todos, agradeço aí todos os alunos com um excelente trabalho que vocês estão desenvolvendo, aos professores orientadores, né? Tem muita coisa legal, muita coisa que eu vou procurá-los para interagir, né? Porque eu acho que todas as áreas elas têm que interagir. Tem muita coisa que vocês estão fazendo que eu acho muito legal, né? E é exatamente esse o objetivo dessa Super Tech Week, né? É a gente ficar sabendo o que está rolando, o que está acontecendo, o que os professores estão desenvolvendo
com os alunos. Então, parabéns a todos. Nós nos encontramos aí na nossa próxima sessão. Até lá!